Disse Jesus: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. E agora? Viver sem Jesus, até se pode viver. O problema maior é sem Ele morrer. Porque só Jesus é amor, é perdão. Por isso, fora dele, não há salvação. Viver sem Jesus, até se pode viver. O problema maior é sem Ele morrer. Porque só Jesus é amor, é perdão. Por isso, fora dele, não há salvação. Existem dois caminhos nesse mundo a seguir. Um leva para o céu e o outro para a perdição. Aconselho, meu amigo, se decida por Jesus. Ele é o caminho, é a salvação. O lugar de tormento é um lugar muito real, assim como o paraíso e o juízo final. Viver sem Jesus, até se pode viver. O problema maior é sem Ele morrer. Porque só Jesus é amor, é perdão. Por isso, fora dele, não há salvação. Viver sem Jesus, até se pode viver. O problema maior é sem Ele morrer. Porque só Jesus é amor, é perdão. Por isso, fora dele, não há salvação. Escuta essa agora. Existem dois caminhos nesse mundo a seguir. Um leva para o céu e o outro para a perdição. Aconselho, meu amigo, se decida por Jesus. Ele é o caminho, é a salvação. O lugar de tormento é um lugar muito real, assim como o paraíso e o juízo final. Viver sem Jesus, até se pode viver. O problema maior é sem Ele morrer. Porque só Jesus é amor, é perdão. Por isso, fora dele, não há salvação. Viver sem Jesus, até se pode viver. O problema maior é sem Ele morrer. Porque só Jesus é amor, é perdão. Por isso, fora dele, não há salvação. É, viver sem Jesus até se pode viver, mas morrer sem Ele é um problema sério. Sabe por quê? Porque fora dele não há salvação. Porque fora dele não há salvação. Porque fora dele não há salvação. Não, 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 não. Porque fora dele não há salvação. Porque fora dele não há salvação. Não, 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 não. Porque fora dele não há salvação. É.